Olá pessoal, estou voltando aqui mais uma vez. Mostrei esse de atrás aqui, esse local aqui, uma sujeira muito grande na praia e tal. Hoje um pouco menos, tá? Não sei se foi um trabalho da prefeitura ou foi dos moradores aqui do lado, mas com bem menos lixo que estava aqui. Mas ainda assim tem alguns resíduos, muita sujeira ainda. Mas já está melhor do que estava. Só não sei quem foi que foi o responsável pela limpeza aqui. Se foi a prefeitura ou foi os moradores aqui dessa área aqui. Uma vez que juntaram o lixo todo e está amontoado ainda em alguns dos pontos aqui da praia ainda. Então não foi feita uma limpeza assim correta. Porque no momento que você limpa e você deixa a sujeira por aqui, a possibilidade da maré subir e carregar todo esse lixo para o mar é muito grande. Então você pode ver lá no fundo da imagem, tem um monte grande de resto de madeiras e tal. Então não sei quem foi que recolheu, mas alguém recolheu, mas não foi retirado aqui da areia. Foi amontoado num local só. Um local só não, vários locais que tem aqui. Um monte de resto de madeira que estava espalhado pela praia. Mas mesmo assim ainda tem muito lixo. Claro, a prefeitura precisa, numa certa urgência, fazer uma limpeza, uma vez que está chegando o final de semana. E claro, a praia fica cheia de gente. E essa visão ruim aqui, feia, aqui da cidade de Itapuá, Santa Catarina. A praia aqui é muito bonita, mas abandonada desse jeito é uma tristeza, sabe? E a administração não tem feito o dever de casa corretamente. Essa é uma avaliação minha que deixa a desejar, tá? Eu que estou falando que a coleta do lixo aqui da praia deve ser melhor. Uma vez que, tá vendo aí uma ave aqui, ela se alimenta infelizmente do lixo que tem na praia, daí morre de fome. Tem esse detalhe também, tá? Então esse excesso de lixo aqui tem todo esse inconveniente que espero que a prefeitura providencie com certa urgência a limpeza desse local, tá bom? Vou ficando por aqui, daqui a pouquinho tem mais vídeo aqui no canal. Um abraço e até!